Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Luciana Soares. E hoje, pessoal, vamos de tourzão aqui no quintal de mãe com as minhas linduchas que fica aqui sendo cultivada aqui no quintal de mãe. Pessoal, tem 10 dias que eu não venho aqui no quintal de mãe. Fiquei muito, muito doente, tá? Peguei uma gripe muito forte, minha garganta inflamou muito, pessoal. Tomei Bezetacil, tomei medicação e eu tô um pouco melhor, graças a Deus. E hoje eu vim aqui dar uma olhadinha pra ver como é que elas estão, né? Esses 10 dias aí sem aqui ver minhas linduchas. Vamos aqui comigo ver como é que elas estão. Vocês me acompanhar aqui juntinho pra gente ver como é que tá essas menininhas aqui, ok? Já vou pedindo pra vocês, por favor, não esqueçam aí, pessoal, de deixar o seu like, que essa é a forma de vocês me ajudarem. E compartilhando também. E como eu sempre falo aqui, juntos sempre somos mais fortes. Então vamos lá. Além de eu estar fazendo esse tour, mostrando as minhas linduchas para vocês, se tiver alguma coisa que eu possa passar alguma dica, aí eu vou passando para vocês, tá? Principalmente para as meninas que estão iniciando aí. Gente, 10 dias sem vir aqui, para mim, elas cresceram muito. Não sei para vocês. Vocês me falem aí se vocês gostaram, né? Estão gostando aí que eu faço mesmo esse tour, que é bom para vocês verem. Olha isso, gente! Quanto bebê que mamãe fica bestinha. Cheio de mato, né? Normal mesmo. Né, 10 dias aqui sem mexer com elas, ó, cheio de mato, tá? Eu fiquei muito ruim, gente, muito, muito, muito ruim mesmo. Minha garganta inflamou de uma maneira que eu não tava nem conseguindo falar. Tossindo muito, muito gripada. Ai, quanto peixinho, meu Deus do céu, peixe que mamãe fica besta, ô, felicidade. Ai, gente, eu adoro essas coisas. Olha, gente, quanto bebê. Cresceu muito, 10 dias, cresceu bastante, gente. Gente, vocês são uma bestada igual eu? Olha isso, gente, como cresceu. Olha que coisa mais linda, gente. Cheio de bebê também, tá? A minha gila, né, que eu queimei, minha bichinha, com aquele produto horrível. Mas graças a Deus tá aqui bem. Olha só, gente. Olha essa bacia aqui com as minhas glaucas. Parece que tá com alguma coisinha aqui, não sei o que é. Depois eu vou analisar os fatos. Com os matinhos aqui, ó. Esses matinhos, pessoal, é vocês ir tirando, tá? É muito importante essa manutenção de vocês, sempre estar observando as plantinhas de vocês, tirando matinho, tirando folhinhas secas, para não vir dar fungo, não vir acontecer nada aí nas suas plantinhas, tá, meninas? Meninas e meninos. Eu, por enquanto, deixei, aconteceu de chegar a ficar assim com muito mato, porque eu não estava bem de saúde, né, ó. Tá cheio de mato mesmo, pessoal. Todos os vasos. Vou ter que fazer uma boa limpeza aqui nos vasos, né, e replantar aí algumas que cresceu muito, esse vaso mesmo aqui. Eu tenho que tirar essa daqui que ela tá cobrindo, que tá aqui embaixo, ó. Cresceu demais, ó. Tá vendo? Vou tirar essa também, vou tirar essa e vou tirar essa daqui, tá? São suculentas que cresceu muito, né? Essa aqui também, cheia de matinho, ó. Essa. Olha só, gente, que coisa mais linda. Esse caule da minha orelhinha de Shrek. Olha. Tá bem grossinho, mas eu vou fazer uma poda logo, logo, tanto na orelhinha de Shrek como na minha Jade. Aí eu venho trazendo um vídeo pra vocês. Olha, gente, como cresceu. Quem lembra que eu fiz a poda, né? Da Make Vera Mahogany. Mahogany, Mahogany. Olha, gente, que linda, né? E aqui foi que eu fiz poda também. Olha quanto bebê. Gente, eu tô tendo muita sorte com essa suculenta. Ela tá sendo muito prolífica aqui pra mim. Tá sendo de muito fácil cultivo. Tô conseguindo fazer muitas mudas dela, tá, pessoal? Ela é bem fácil aí pra mim, né? Aqui no meu cultivo. Tô amando. E quanto mais eu podo, mais mudinha elas me dão. Ó, tudo cheio de mato, tá vendo, pessoal? Você fica 10 dias afastado das suas plantinhas, quando você chegar, vocês vão encontrar tudo isso aqui, ó. Matos, bastante matos, vão encontrar aí folhinhas secas, aí tem que retirar pra não dar fungo, tá? Ó, depois eu vou retirando, só quero que vocês vejam comigo como é que elas estão. Não vou deixar um vídeo muito longo pra vocês depois não ficar bravo comigo, mas tem bastante planta aqui pra mostrar. Segura aí, pessoal, vai vir bastante planta que cresceu aqui, olha isso, gente. Cresceu muitas plantas aqui cresceu bastante. 10 dias já deu pra perceber a diferença, olha isso. Patinha de urso, tá a coisa mais linda, ó, bem gordinha, tá? Sempre estão me perguntando se fica no sol e na chuva, sim, pessoal, sol e chuva, vocês estão vendo aqui, ó, tá cheio de matinho também, preciso tirar esses matinhos, tá? Todas as minhas suculentas que estão sendo cultivadas aqui no quintal de mãe, são suculentas que são cultivadas a sol e a chuva, tá? A Equevera Melaco, que eu fiz poda junto com vocês, ó, cheio de mudinhas. Por isso, da importância de vocês sempre estar fazendo poda aí nas suas suculentas, decapitando as suas plantinhas, para vocês terem aí várias mudinhas, tá? Colher de cobre também.
Esse bulho eu preciso fazer um novo replante nele urgentemente, ó. As plantinhas já estão bem apertadinhas aqui, tá? Ó, cheio de matinho também. Vou estar fazendo replante essa semana. Gente, agora o que me impressionou foi essa bonequinha. Quem lembra que eu plantei junto com vocês tem poucos meses? Eu coloquei esses colares aqui. Olha onde tá o tamanho que tá o colar. Olha, gente. Olha isso, como cresceu. Cresceu muito, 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 muito. Tô impressionada aqui com o tamanho que tá esses meus colarzinhos aqui, tá? A patinha de urso aqui também tá muito linda. Cores perfeitas. Essa aqui também é uma que tá muito linda. Esse aqui também é um vaso que eu joguei. Fui jogando várias mudinhas aqui, ó. Brilhantina. Esse sedum. Aqui tem mudinhas que foram... Que foi folhinhas, ó. Que eu coloquei, ó. Já virou aí as mudinhas. Tá vendo como é gostoso você fazer isso? Você joga as folhinhas, aí você vai esquecer. Quando você for ver, ó. Vai estar lá várias mudinhas. Cheio de mato, né? Precisa limpar. Aqui são mudas que eu fiz a poda, que eu decapitei com vocês. Já estão todas enraizadas, ó. Todas durinhas, toda enraizada. Menos essa. Que essa foi aquela que eu falei pra vocês. Que eu percebi que ainda tava melada. Eu fui e cortei de novo, tá? Mas agora já está bem. As outras já estão todas decapitadas. Todas enraizadas, tá? Ó. Olha que lindo, gente. Ó, essa boneca aqui. Ó. Olha que coisa linda, gente. Cores perfeitas, tá? Faz pouco tempo que eu replantei aqui, né? Olha o tanto de mato que tem naquele vaso. Olha, gente. 10 dias que a gente fica longe, ó. Tá vendo? Ela tá bem grandão. Esse meu colarzinho aqui é colar de rubi, né? Acho que é isso, né, gente? Eu tô meio avoada. Mas tá cheio de matos. Preciso tirar urgentemente, ó. Aqui também cresceu bastante, bastante mesmo, ó. Choveu aqui em São Paulo, pessoal, ó. Minha perna, que eu tinha feito poda, ó. Essa linducha aqui também, ó. Cresceu bastante. Tá se desenvolvendo muito bem aqui, tá? Essa cetosa aqui também tá a coisa mais linda. Esses pelinhos dela é lindo, né, gente? Olha só, se comportarem as menininhas de mãe. Pensa que mamãe fica besta. Olha, gente, coisa linda. É meio gostoso, né, gente? A gente ficar assim... E quando vem, vê essas linduchas. Ó, folhinha seca, isso é normal, ó. Tudo folhinha que eu vou tirando, ó. Ó. Tá? Ó. Agora, aqui. Essa melou. Melou, apodreceu, não sei o que aconteceu, tá, pessoal? Cheguei aqui, tava as folhinhas todas despetaladas. E preta, pessoal. Acho que cozinhou, não sei. Foi muitos dias de sol quente aqui, né? Não tem jeito. Uma ou outra vez acaba acontecendo alguma coisa, né? Mas pelo que eu tô vendo aqui, estão todas muito bem as outras, ó. Ó. Vou mostrar desse lado aqui, que fica melhor pra vocês verem. Mas antes de vocês verem esse lado, olha só, gente. Que paraíso, né? Fala a verdade. Essas bancadas aqui, eu amo, gente. Eu amo essas bancadas minhas de suculenta, ó. Meus vasos 360, os vasinhos que ficam na parede, ó. Ali. Aqui é mais uma estantezinha com várias mudinhas, ó. Aqui tem mudas decapitadas, tem mudas pra enraizar, porque aí a chuva não pega direto, né? Ó, também estão lindas, perfeitas, muito, muito, muito bem, ó. Gente, olha só, esse sombrite vermelho, ele dá uma coloração perfeita aí para as nossas suculentas, tá? Ó, o sombrite vermelho, ó. As suculentas ficam numa coloração perfeita, gente, olha isso. Essa suculenta veio lá do quintal da Jo. Jo, olha só que coisa mais linda as pontinhas. Tá vendo? Ó, tem uns 25 dias, mais ou menos, que essas suculentas estão aqui. Olha só, gente. Que coloração linda nas pontinhas, né? Meninas e meninos, tem algumas mudas aqui que já está disponível para venda, tá? Se você tiver interesse, for aqui próximo do bairro do Itaim Paulista, aqui Zona Leste, vou deixar meu contato aqui na descrição. Tá bom, meninas e meninos? Eu faço entrega até o Brás, até Itaquá, tá bom? Olha, mais mudinhas que eu fiz, né? Ó. Tudo mudinhas aí pra venda, tá, meninas? Precinho bem bom, precinho especial, tá? Entre em contato aí quem tiver interesse, ó. As latinhas. Gente, sua suculenta não está se desenvolvendo. Ela não tá indo pra frente? Taca na lata, que vocês vão ver as suculentas de vocês ficarem lindas. Lindas, lindas, lindas. As meninas aí já até pegaram a moda, né? Não tá indo bem? Taca na lata, que vocês vão ter lindas suculentas aí no cultivo de vocês, tá? Olha isso, gente. Olha que coração perfeito, ó. As pontinhas. Que coisa mais linda. Ó,
Peixinho, minumudinha, folhinha, as folhinhas, né? Como é que fala? As florzinhas de peixinho. Ó. Mais lata aqui, ó. Ó. Olha como tão lindas as suculentas nas latas, ó. Cores perfeitas, todas se desenvolvendo muito bem. Elas se comportaram, né, pessoal? 10 dias aí até que se comportaram direitinho, né? Aqui foi que eu comecei a fazer a bagunça, aí eu não fiquei bem, pessoal. Aí larguei tudo aqui, ó. Mas estão aqui. Aqui tem vasos para arrumar, para fazer novos replantes, né? É vaso para trocar. Mudinhas aqui, ó. Ó. Olha que legal, gente. Várias mudinhas aí, né? Ó, meu vaso 360, como é que tá a coloração dele? Olha só, que cor perfeita dessas suculentas aqui, ó. Ó. Gente, olha que coisa mais linda essa suculenta aqui, ó. Eu vou ter que dar um jeito de tirar ela, gente. Eu quero tirar ela com todos esses bebezinhos dela aqui, ó. Olha isso, gente. Que coisa linda. Cheio de bebê. Eu quero tirar desse jeitinho que tá aqui, pessoal. Não sei como é que eu vou fazer. No dia que eu for fazer aqui o replante, eu for retirar aqui algumas mudas, eu venho fazendo um vídeo para explicar para vocês como é que eu faço quando eu quero reaproveitar a garrafinha, tá? Que aqui é uma forma de você estar reaproveitando, né? Transformando aí nesses lindos arranjos aí. E ainda uma forma de nós estarmos aí ajudando a salvar o nosso meio ambiente, tá, pessoal? E as suculentas amam disputar esse mesmo espaço aqui, viu? Vocês estão vendo como é que está, né? Ó, tá lindo, ó. Ó aquele outro ali, ó. Quer ver as cores que tá aqui nesse daqui? Esse aqui já é um pote de achocolatado. Olha isso, gente. Olha as cores dessas suculentas. Olha que cores perfeita, fala a verdade. Ó, lindas cores, né? Também vou ter que fazer aqui uma manutenção. Aí quando eu vim fazer a manutenção, eu venho fazendo passo a passo com vocês e passando mais algumas dicas, tá bom? Vou plantar mais alguns potes também que eu tenho lá guardado. Essa semana, com fé em Deus, eu volto à minha rotina. Gente, é muito ruim ficar doente, tossindo, garganta inflamada, gripado. Ninguém merece, pelo amor de Deus. Não aguento, gente. Fiquei muitos dias parada. Eu tava louquinha pra vir mexer nas minhas plantinhas. Tirar essa folhinha aqui que tá caindo. E olha aí, ó. Tá? Então, pelo jeito, pessoal, até que elas se comportaram bem, né? Pelo jeito, tá tudo bem aqui, ó. Várias plantinhas que eu preciso fazer replante, ó. Comecei e parei, tá vendo? Fazer replante, mudar de vaso, separar mudas, tá? Ó. Olha só, gente. Cresceu muito, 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 muito algumas aqui. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha que coisa linda, gente. Fico parecendo abestada, gente. Olha. Olha só, gente. Olha o rabo de macaco, gente. Como cresceu. Várias mudinhas. Gente, eu vou passar uma dica bem legal para vocês aí que querem multiplicar o seu rabo de macaco, tá? Já é a segunda vez que eu fiz aqui. Deu muito certo. Eu tô percebendo que tá dando mais mudas ainda agora. Tá crescendo muito, muito rápido. E eu vou fazer também com esse daqui, tá? Acho que esse é o rabo de gato, né? Olha que lindo, gente. Muito lindo, né? Ó. Até que elas ficaram bem, pessoal. É que foram muitos dias de sol, né? Minha mãe falou que regou. Teve um dia aqui que eu pedi pra ela e minha filha regar. Elas pegaram e regaram, tá? Então elas estão bem, tá? O único probleminha foi com aquela black mesmo, né? Acabou se despetalando, é normal mesmo da black, às vezes acontece isso. Vem aquele sol escaldante, vem a chuva, o sol escaldante. Acaba acontecendo isso nas plantinhas, é normal, tá? Mas o demais, né, as demais coisas aqui, pelo jeito, tá tudo bem. Se comportaram direitinho, né? Olha que coisa mais linda, esse mix de vasinho aqui, ó. Só com essas mudinhas pequenininhas, gente. Lindo, né? Vou vir também passando umas dicas para vocês, tá? Para vocês fazerem aí esses mix em mini vasinhos. Te preparem que essa semana vai ter várias dicas aí para vocês, tá bom, meninas e meninos? Então, meninas, o tourzão aqui no quintal de mãe hoje vai ser esse, tá? Vou afastar bem para vocês verem, ó, minhas bancadas, tá, ó. Ali são tudo plantinhas para replantar, para fazer mudanças. E é isso, gente. Pelo jeito se comportaram bem. Deixa nos comentários se vocês gostaram. Deixa aí o que vocês querem que eu venha falando para vocês. Quero agradecer mais uma vez. Meu muito obrigada. Fiquem todos com Deus. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos e tchau, tchau.